Bora, salve, salve, rapaziada. Sejam todos bem-vindos aí a mais uma live de ao Futebol 24. Bora. Bora. Só bora a primeira partidinha aí. Ah, os bonecos que vem tudo seta normal, né, velho? Testar o Beca nessa aqui, velho. Por causa do R2 dele e tal. E aí, Eduardo Oliveira, salve, salve, mano, beleza? Seja bem-vindo, irmãozinho. Vou jogar contra tu. É você aqui, mano. Bom jogo aí, velho. Tamo junto, papai. Pega leve aí que é a primeira em primeirinha de hoje, hein? É nóis, pai. Se puder se inscrever aí, deixar o likezão, mano, pra ajudar nós aí. Só agradeço, meu parceiro. Bora. Só bora.
Blackpink. Que jeito que tá o jogo aí, mano? É, tá pesado hoje, será aí? É a primeira partidinha que nós vamos jogar hoje aí, porque ontem abriu uma live e tá pesado ontem, viu? É louco. Tá de boa até agora, ó. Tomara, velho, tomara. Salut à tous, on est ravis de vous retrouver pour le début de cette nouvelle saison. Bora. Et pour ce lancement, nous avons une belle affiche à vous proposer entre deux équipes très différentes, mais qui partagent l'ambition de démarrer par une victoire. Il faut aussi avouer qu'on est très chanceux d'être dans un si beau stade pour cette rencontre. Et le match est donc lancé. C'était chaud. Até Ah, c'est parti, esquentar. c'est parti bien ce contre. Voici Eto'o. Quel fait du bien cette interception. Peut-être une occasion pour Neymar. Moussiala. Dans la profondeur. Oh, Messi. C'est joué long, attention. Il file vers le but. Oh, la frappe. É o som, é o som. Bora, bora. Setor é brabo, mano. Vamos ver como é que o Becker vai sair. Primeira vez que tô jogando com o Becker ali na MLG ali. E aí, Nedver? Marquei errado, velho. Neymar passou igual a bala ali. Bora, som. Ah, mano, eu tinha tocado lá embaixo. Falhou o toque. Passou no meio dos três ali, bela bola. Ixi, aí demos sorte, hein? E aí, Wesley, Marcão, ó, Marcão aí, salve, salve, Marcão, beleza? Rapaz, larga desse jogo, salve, salve, Marcão, tranquilo, meu amigão? Largar nada, pô. E nós estamos te esperando você voltar aí, viu, safado? Eu prefiro o Rosic ali, mano. O Rosic ali, ele é mais liso que o Nedver. Mas o Nedver é bom também, né? Tomamos. E aí, Wesley? Cuida, pai do Grud. Vai vir em coop por ranking, hein? Como no PES 21. Será, mano?
Aonde você viu isso aí, safado? Cara, você vem empurrando aqui, vai ficar da hora, hein, mano. Bora. Tomar a bola aí, hein. Pra passar aí, não. Ixi, moiou, velho. Marquei todo errado. Tomamos o gol, velho. Não muito, tô cuidando da saúde primeiro. Pô, entendi, ô Marcão. O que tá acontecendo aí, mano? Você fez a cirurgia aquele dia lá? Saúde em primeiro lugar, pô. Tá certo, mano. Não, o jogo começa a aprontar não, hein? Caraca, mano. Oxi, apertei o botão. Pera aí, Marcão, que eu já vou ler. O time tava bem, já morreu já. Bora. Ele reste solide, il peut repartir avec le ballon. Messi, sa bande de soutien. Le ballon dans la profondeur. Il prend sa chance. Cara do céu, ele tomou empate ainda, velho. Tá doido. Meus contatos, Jogos quarta de final da Champions vai dia 9 só. Pior que eu não sei, viu, Marcão? Cara, ganhando o jogo de 3-0, velho. Tomei 3 gols do Neymar. Ainda não fui marcar, tô esperando o médico retornar. Entendi, mano, entendi. Mas tem que cuidar da saúde, pô. E três gols rapidão, Eduardo. Já tá jogando com o Eduardo aí, rapaziada. Amamos, jogou no banheiro. Ah, Beck, e aí, cara? Os bonecos deixando a bola passar, velho. Ah, não. Lá embaixo. Caraca, meu irmão. Carai, mano. Meu time apagou, mano. Meu time não sabe o que faz mais em campo, é. Tá, o Messi vai subir de cabeça. Aí tá pedindo pra tomar gol em cima do Rudiger ainda, velho. Meu Deus. Ok, mas a passe était peut-être un peu téléphonée.
Ah, velho, meu Deus, cara. Sabia quem ia chutar, mas assim eu pulei, velho. Meu Deus, cara, o domínio do boneco, velho. Dominou pra ele a bola, velho. Xiii, Mari. Do que a bola não entrou, cara. Onde que a bola foi, mano? Ah, velho, é isso, cara. Olha isso, mano. O time desligou todo, velho. Meu Deus, mano, não passa tudo, cara. Que doideira é essa? Ganha um jogo de 3-0, hein? Cura, Vanessa. Cuida, meu filho. Ganha um jogo de 3-0. Já tomei a virada aqui, tomando 5. Meu time não faz nada, mano. Olha isso, a bola passa dentro do cara, velho. Não, para, mano. Ai, ai, velho. Olha o gol que o Eto'o errou, cara. O cara nem no manual ele pegou ali, velho. Lá em cima. Eita, passe de costa lindo, hein? Meu Deus, rapaziada. Ai, ai, mano. Valeu, valeu, Eduardão. Tamo junto, mano. Jogou bem. Tá doido, velho. Que doideira de partida, velho. Mas valeu, valeu pelo jogo, mano. Cura, tô nos corre. Beleza, mano. Só chegar em casa e eu colo. Tamo junto, irmão. Bom serviço aí, viado. Cuidado aí, hein. Caralho, meu. Eu abri 3-0, velho. Meu time parou, velho. Não fazia mais nada, velho. Tô aqui na rua tomando um caldo de cana com pastel. Aí sim, pô. É bom, hein, mano. Olha o IF aí. Salve, salve, Lief. Salve, salve, mano. Esse jogo só piora a cada atualização. Não sei como eles conseguem estragar o jogo tanto assim. Pois é, mano. E já faz tempo, viu? Já faz tempo isso aí, cara.
A partida que não jogou contra o Eduardo aí, não, tirando os méritos, né, mano? Mas eu abri 3-0, tá ligado? Meu time parou, mano. Eu não conseguia fazer mais nada. Tudo que ele fazia, bola passava, fazia o gol e tal. Pronto, ganhou a partida. Dá pra entender, não, velho. Mas ele jogou bem, mereceu a vitória, né? Mas, ô, é louco, velho. Pra mim, eu já tava na derrotado. Pois é, mano, pois é. Mas parabéns, tá ligado? Ainda bem que você entende, né, mano? Mas você jogou melhor também. E mereceu ganhar também, né? Mas é louco, velho. 3-0. Do nada, para, velho. Parou tudo e já era. Faz parte, né? Bora. E aí, o Matheusão aí. Salve, salve, Matheus Silva. Jogo só pior, impressionante. Pois é, mano. Pois é. Vamos ver aí que essa Konami vai fazer nessa próxima atualização dela aí, né? Vamos ver. Com certeza vai mandar uma copinha do Japão, uma do México e fica por isso mesmo. E mais carta nova pra gastar, né? Eu não gasto mais, velho. Eu gastei muito já. Mas assim, velho, o jogo em si, ele tava até bom, velho. Depois de uma atualização aí que virou uma merda, cara. Aí, isso é louco. Depois disso aí, eu falei, nunca mais eu gasto, velho. Hoje vai ser o Rage, hein? O time já tá mortinho de novo aqui, ó. Olha isso, velho. A bola passou dentro do Van Dijk, pô. É só esticar a perna e pegar, velho. Dei dois autoblocos com ele ali, velho. Meu Deus, só piora, velho. Aí. Bora, bora focar, né? O que o adversário fez mesmo aí, velho? Deu autobloque ali com o Van Dijk, velho. Passou dentro do cara, velho. Não, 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 não. Isso aí é outra coisa também, cara. Você dá o passe na ponta, em vez do boneco. Ixi, mano do céu, cara. Em vez do boneco vir, ele fica esperando a bola chegar no pé. Aí a máquina vem e toma. Vamos, Rosic. Tem que passar, Rosic. Que aí, papai? Ah, mano. Aí quebra, né, cara? Meu Deus. Cadê o lateral, mano? O lateral tá lá no meio-campo, mano. O time tá todo doido. Ah, o Rosic, cara. O Rosic não tá passando por quê, velho?
d'application. Rositsky. Avec Nedved. C'est bien fait ça. É, rapaziada, a coisa tá feia, velho. Vira lá embaixo, tenta escorar essa bola aí. Mano do céu, velho. Não, não faz isso, jogo. A bola escapou do pé do meu zagueiro ali, só pro cara chutar, velho. Tem dois marcando. Bola passando dentro do Van Dijk ali de novo, vocês viram, rapaziada? Dentro do Van Dijk, pô. Bora. Só bora, galerinha. Tá bugado, hein? Vixe Maria, velho. E aí, Marinho? Salve, salve, maninho. Bora. Seja bem-vindo aí, Marinho. Boa tarde, eu vim compartilhar a live. Você está bem? Eu estou bem. Estou bem, mano, graças a Deus. Valeu pela presença aí, Marinho. Deixa o likezão aí para ajudar nós, meu parceiro. Valeu por compartilhar a live aí. Deus abençoe aí. Ixi, mano, o Messi pirou a bolinha no pé, Messi. Pra que isso? Olha o Messi, ó. Assistindo a palavra do drapeau. C'est bien donné.
C'est joué en retrait. Oh, quel caviar! Ouf, un peu d'air. E aí, Marinho, tá jogando muito El Futebol, mano? Snyder ou Kaká de MAT? Pô, aí depende, né, mano? Tipo, o Kaká joga, acho que, se eu não me engano, acho que ele é de infiltração, né? Aí depende da formação que você tá jogando, o jeito ali, né? Mas eu particularmente, eu iria de Snyder, velho. O Snyder, eu joguei com esse Snyder aqui do Wesley aqui, mano. É um absurdo, viu, cara? É muito bom de bola o Snyder. Ué? Eita, mano. Marquei todo errado. Puxei o botão que não era pra puxar. Bora. C'est intercepté, quelle bonne lecture. Oui, très bonne anticipation. Avec Ledved. Só passar. Ah, ele não passou e parou, velho. Ele parou e tava passando e freou, velho. Aumentou. Vou ter que mudar o jeito de jogar e usar três zagueiros. Tá foda. É foda. Três zagueiros também, velho. É, parece, sei lá, parece ficar muito exposto, né? Eu vou colocar um poste de bola aqui, velho. Testar também um poste de bola aí. Eita. Pode posse de bola também, que os bonecos ficam muito, muito parados, né? O cara quitou. Pô, ficou doido, mano. Tá ganhando a partida de 3-0, velho. Mas o Eduardão também jogou bem, né? Mas é foda, velho. Foi tomar 5 gols, cara. Não sei se é pompom. Vou colocar um poste de bola aqui só nessa partida aqui pra nós ver. Um pouco mais aqui. Vou segurar o Messi aqui. Cadê você, Ribery? Bora. Quando começa a dar errado, assim, as partidas, o time começar a bugar, tem que trocar a formação, velho. Do nada o time começa a fluir de novo. Vamos testar na posse de bola aí pra ver, né? Lema free.
Ah, os cara vêm tudo igual, né? Vou testar o mod aqui. Ai, ai, quem chegou aí? Salve, salve, Alisson. Beleza, meu mano? Como é que você tá? Os caras jogar com o hard ali mesmo, tem certeza? Vai querer chegar na linha de fundo só na bugadeira cruzando ali. Bora. Bora de Zico nessa aqui. Tranquilo, Alex? Como é que você tá, mano? Tá sumido, pô. Cadê as lives? Tá fazendo mais não? Bora, Eduardo. Tem um timaço, é louco. Pois é, mano. O time é da hora. Graças a Deus, Marquito. Graças a Deus, mano. E teu Mengão lá vai destruindo tudo, hein? Meu São Paulo é uma baba. Eliminado do Campeonatinho Paulista. Não tem lógica. Bora. Fica, Carpini, sai fora. Você viu, mano? Certeza vai ser corintiano ou palmeirense nessa fase. Que isso, cara. Que técnico. Oh, o pior técnico de. Vou tentar fazer o gol aqui. O pior técnico de todos os tempos, cara. É esse Carpini aí, mano. Pela madrugada, cara. Pela madrugada, velho. Não dá, não dá, velho. Eu tava assistindo agora que eu cheguei de serviço, o Neto disparou contra a diretoria de São Paulo. Parece que o James ficou a semana inteirinha sem treinar aí. E ninguém fala nada. Os jogadores estão tudo puto com isso aí, cara. Porque ele faz o que quiser dentro do elenco, treina a hora que quer. E os caras tá tudo puto por causa disso aí. Tá certo os caras, né, velho? O cara ganha 1.600.000 conto por mês, hein? E detalhe, viu? Correu de bater o pênalti. Não quis bater o pênalti. Ah, você é santista? É igual meu pai. Meu pai também é, velho. O primeiro jogo do Santos eu fui ver aqui em Ribeirão Preto aqui. Santos e Botafogo de Ribeirão. O Santos tá com um timinho bem montado, cara. Gostei de ver o Santos lá. Espera aí que eu já vou ler, rapaziada. Bora. Psh, o cara tá com a barra no azul, igual a Covid ali, velho. Malvadão esse ano leva. Pois é, mano. Pois é. Tá legal o time do Flamengo, viu? Ganhou o título com vocês, pô. Mas. Se bem que foi mais com o Dorival do que com ele. Pois é, velho. Esse título que o São Paulo ganhou mesmo aí em cima do Palmeiras foi graças ao Dorival. Os cara se fechou e falou assim: ah, vamos jogar igual ele tava mesmo. Porque né, se não é colocar em prática ali o que ele quer, acaba perdendo, né? Que tinha chegado aqueles dias, né? Mas não dá não, velho, não dá não. O cara jogar contra o Ituano, tirar atacante, colocar zagueiro, velho. Tentar segurar jogo contra o Ituano. Depois agora faz uma cagada dessa, colocou o Luciano pra jogar de meia direita, velho. Luciano é centroavante, mano. São Paulo tem Galoppo, tem Michel Araújo, tem o Eric que pode fazer a função. Colocou o Luciano de meia direita. E o Lucas, bem dizer, de segundo atacante, todo errado, velho. Tá perdidinho o homem. Parece o Vitor Pereira. Pra te falar a verdade pra você, eu prefiro ser Vitor Pereira aí, velho. Assim, ele é ruim, mas o Carpini é pior, velho. Não, e ele na entrevista falou assim que São Paulo vai ter surpresa com São Paulo ainda. Vai cair pra segunda divisão, pô, do jeito que tá aí.
Você não vê, mano, você não vê uma jogada da hora, tipo um dois, uma triangulação. É só lançamento direto pro coitadinho do atacante na frente, velho. É pro cara desviar e isso aqui, ó. Dá o balão, domina e entendeu? E só isso. São Paulo não faz isso aqui, ó. Não, ó, o cara vai passar lá. O São Paulo não tem isso, ó. Não tem isso, ó. Ó, não tem. Os outros times tudo tem, ó. Passou, tocou, olhou, tá ligado? Tocou de novo. Achou o espaço. São Paulo não tem isso. São Paulo é isso aqui, ó. É balão, desviou e chuta pro gol. Só isso. Mais nada. Lucas ali é um coitado. Você é louco, mano. Lucas ali no São Paulo ali é um rei, velho. É dá dó, mano. Dá dó de ver o que ele faz, porque ele é diferenciado. E os cara também, o técnico nos ajuda pra, tipo assim, ele tem que montar uma formação entre o Lucas ali, né? Ao redor dele. Igual o Flamengo faz com o Arrascaeta. Igual o Atlético faz em cima do Hulk. Ali, foda-se, o Lucas tem que correr sozinho, velho. Dá dó, viu, mano? Ontem ele tirou os melhores jogadores em campo, que é o Wellington. O Wellington e o. Eu esqueci o André. Acho que é o André Silva, o menino que estreou lá. Muito bom de bola. O atacante lá, que o São Paulo contratou. E depois foi só tirando os caras. E viu que tava pra ir pra pênalti. Em vez de colocar o Galo, porque é o melhor batedor de pênalti de São Paulo, não pôs o Galo, colocou o Michel Araújo. O Michel Araújo foi, o que ele fez? Foi o pênalti. Não tem lógica, não, velho. E aí, Game Pro, salve, salve, mano, beleza? Como é que você tá, irmão? Olha o brabo aí. Mais um brabo chegando aí. Pior, velho. Ai, se ele fuder com o Diego Costa também, velho. Ah, louco. Não, tipo assim, eu não culpo muito o Diego Costa, por quê? Porque o James Rodrigo é um arregão, tá ligado? Ele não quis cobrar o pênalti. Diz que o Carpini falou pro James se ele queria cobrar o pênalti, ele falou que ele não tava, como é que fala, meio, ele não tava preparado. Pô, o cara ganhou 1.600.000 por mês, tem um apoio total da torcida que tava no estádio, 55 mil pessoas gritando o nome dele, lá o técnico foi e colocou, e o cara não tá preparado pra bater o pênalti, velho. Um dos melhores 10 que já foi aí do mundo, pô. Na época que tava jogando lá no Real Madrid, pô. O cara não bateu o pênalti. Não, velho. Não existe isso. Aí deixou pro zagueiro bater, velho. Você acha que os cara tá em vontade de falar isso, pô? Os cara que errou o pênalti. Falou, caralho, o James Rodrigues correu de bater o pênalti? Um dos cara que ganha, o cara que ganha mais no elenco? Tem que fazer igual o Lucas, pô. O Lucas tava se arrastando com a perna pesada de tanto que o cara correu, velho. Lutou pro time, foi lá e bateu o pênalti, fez. Se erra também, não dá nada, pô. A torcida entende, entendeu? Mas agora você tem um camisa 10 lá no banco, lá que é o James. O cara não bateu o pênalti, velho. Tá de sacanagem. O cara jogou 10 minutos, velho. E tava com medo de errar o pênalti de novo, porque é dois pênaltis que já erra, né? Quando o São Paulo saiu da Sul-Americana lá, foi ele que errou o pênalti. Eita. O Wellington não marca defeito. É, pô, mas o problema, mano, que é o que tá tendo lá, entendeu? Ele tava jogando bem, mano. Tá jogando bem, raçudo ali e tal. O que tá atrapalhando ele aí é porque ele quer ir pro Inter, né? Tá querendo muito caro pra ficar no São Paulo aí. Ainda colocou faltando 10 minutos o Carpini, né, Gina? Mano, e outra, viu? Ele só colocou o James Rodrigues mesmo, porque a torcida tava pedindo. Só por isso. Se fosse ao contrário, eu não ia colocar o James Rodrigues, eu tenho certeza. Tenho certeza absoluta. Afinou, arregão, pô, não bateu o pênalti.
Já, você é louco. Tipo assim, o técnico tem culpa também, mas ele também tem o James Rodrigo, viu? De não ter assumido ali e batido o pênalti, velho. Cara que ganhou 1 milhão e 600. O Elton, Diego Costa e o Vinícius. Não dá. Pois é, mano. Pois é. São Paulo precisa de contratar lateral mesmo. O Elton tá querendo ganhar quase 1 milhão por mês no São Paulo, cara. Vê se tem lógico. Vai lá pro Inter, velho. Sai fora, velho. Pagar 1 milhão. Pagar um salário grande pra um cabeça de baga daquilo ali. Contra o Ituano, gol dele ontem também. Pois é, mano. Mas o São Paulo precisa de técnico. Urgente. Urgente. Engraçado que a gente olha os outros times jogar aí, ó. Palmeiras. Ó, pra você ver o Santos, hein? O Santos caiu pra segunda divisão, pô. E tá jogando, não tá jogando mal, não, viu? Se chegar na final contra o Palmeiras aí, vai dar trabalho pro Palmeiras, tem certeza, velho. Pode ser até campeão, ó, pra você ver, ó. Santos jogando melhor. É, Atlético, Flamengo, Fluminense, Celo, Palmeiras, todo mundo jogou melhor do que o São Paulo. Olha o elenco que o São Paulo tá, hein? São Paulo foi bobo demais. Podia ter aproveitado ontem, ter mandado esse cara embora e aproveitar essa parada que vai ter agora de uns 15 dias sem jogo nenhum. E mandar esse cara embora aí, contratar um novo, pô. Pelo menos ele já ia ter 15 dias ali pra ele já conhecer o elenco e colocar em prática o trabalho do cara, velho. Mas não, ficou com esse cara aí. Teve uma reunião hoje a 1 hora da tarde com ele lá e ficou com ele mesmo. Tá de sacanagem, velho. James tá igual o Luan do Grêmio. Acabou o futebol dos caras. Parece que perdeu o tesão pra jogar, não tem mais vontade. Pois é, olha. Mano, um cara que ganha 1 milhão e 600 por mês, quase 2 milhões de reais, fora as outras regalias, acaba ganhando 2 milhões de reais. O cara não bateu um pênalti, mano. O cara não bateu um pênalti, tá ligado? Ah, é doido, velho. Carpini não vai sair agora, nem se iluda. Infelizmente as cabeças estão defendendo ele. Espera pra você ver, meu filho. Espera começar o próximo campeonato e ele perder duas partidas seguidas. Você vê o que vai acontecer. Tá louco, mano. O cara é horrível, mano. O cara deixar os melhores jogadores no banco, velho. O cara é colocar Luciano de meia esquerda, meia direita, velho. Pelo amor de Deus, isso não existe, velho. Carpini vai cair na Liberta. Meu Deus, tomara que nem chega como técnico de São Paulo no Libertadores. Não, nem liga a televisão pra assistir. Você tá é louco. Dá não, velho. Pô, agora que eu tô olhando aqui, né, velho? O cara não quita, né, velho? Ele quer fazer 3 gols contra. Faz lá, irmão. Oxi. Não entendendo esse cara, não, oxi. Cuida, Joaninha. Cuida, minha amiga. Beleza? Salve, salve. Como é que tá em Portugal aí, Joaninha? Frio, calor. Aqui tá um calor do caralho, né? Tá osso aqui, viu? Dá uma chuvinha, parece que fica pior, velho. Ó, já chegou com o gol do Messito já. Cara, eu vou ficar até correndo aqui atrás da bola devagarzinho aqui pra passar o tempo logo, né? Ele tirou o centroavante que tava se esforçando. Joga Luciano, sendo que o Luciano não quer jogar de centroavante. Não tem lógica, velho. Não tem lógica. Aqui esse centroavante é bom de bola, viu, mano? Aquele cara é bom de bola. O primeiro jogo dele, cara, o cara se aparecendo, o cara.
querendo o jogo ali mesmo, ali tal, lutando. Mas é. Não tem técnica, velho. O cara entra na 4-4-2 com o Luciano de meia direita e Lucas junto lá com o menino, que o novato lá do ataque, velho. Que isso. Queimou o cara, pois é, mano. Não, isso aí não vai ficar assim, mano. Você vai ver. Não é possível que o jogador de São Paulo esqueça o treinador lá. Não é possível, mano. Mais um pouquinho ele faria o gol. Pois é, mano. Tipo, é só a bola chegar. Olha que esse centroavante do Palmeiras, aquele fraco Lopes lá, aquele cara é grosso pra caramba, mano, tá ligado? Ele é ruim, só que acontece? A bola chega pro cara, velho. Entendeu? A bola chegou pro cara, o cara faz o gol, velho. É uma coisa de São Paulo, velho. O São Paulo, desde a época desde a época do Diniz, naquela época o São Paulo chegava bastante, só que errava gol. Depois daquela época lá, velho, nunca mais São Paulo foi de atacar muito, velho. Os jogadores estão apoiando o Carpinho, não vai sair, meu Deus. Mas espera, mano, perdi mais uns dois jogos aí pra você ver. Não pode, velho, não pode. Ele tem que colocar esse James Rodrigues aí pra jogar, pô. Um cara que ganha 1.600.000 por mês aí, ó, tem que colocar aí pra jogar, nem se for dentro do gol. Nem se for de gandula lá, ele tem que, como se diz, ele tem que dar alguma coisa ao clube, velho. Primeiro tem que pôr pra jogar, depois ele vai ter que receber as críticas, se não for bem, né? Porque além de ele estar se queimando pelas burrices que ele tá fazendo dentro de campo, escalando o time todo errado, ele tá se queimando pra não colocar o James Rodrigues. Ontem mesmo, ontem você colocou o James Rodrigues, que a torcida começou a gritar ele de burro, burro, e depois... Depois de novo começou a gritar e xingar ele. Aí que foi que colocou. Se fosse, não ia pôr o James Rodrigues ontem. Ele ia colocar o Galopo, não ia pôr ele. Jones. Ah, bora ver o que vai virar, porque São Paulo entrar com um treinador desse aí no Campeonato Brasileiro cai para a segunda divisão no primeiro turno. Quando o Dorival time jogava toque de bola de aproximação, aquele jogo contra o Palmeiras lá no, com certeza no Allianz, botou o Palmeiras na roda. Aproximação, né, velho? Aproximação. Tem que. Ó, coloca, ó, um James Rodrigues aproximando com o Lucas pra você ver. Entendeu? Ou o próprio Galopo aproximando com o Lucas, ou aproximando perto do James Rodrigues. Um cara mais próximo do Caleri. Mas agora, mano, é só balão, pô. É só balão. O cara pega a bola, o lateral pega a bola, olha pro Ferreirinha, o Ferreirinha. Isso aí é Teco, mano. Teco manda. Corre, Ferreirinha. Corre que eu vou tocar pra você. Só isso. O cara não tem uma saída de bola. Sai com o volante ali, Pablo Maia habilidoso ali. Sai com o ponta, volta no meio. Não é não. É balão. Pega a bola aqui com o zagueiro, ó. Balão aqui, ó. Balão aqui, balão aqui. Só isso. É revoltante, mano. É revoltante. Perder faz parte. Mas perder do jeito que perdeu ainda mais, tá louco, vai não dá não. Eita, time da Priolo, velho. Que time é esse aí, meu amigo? Olha a marcaçãozinha aqui no som aqui. E no Salá, pra não...
tomar muito R2 aqui, né? Não é mais não, menino. Bora. Contra o Santos, o Carpini colocou o Calera de ponta, vai entender. Ai, ai, o jogo contra o Santos mesmo, velho, também. Que isso, velho, não, não... É, foi tudo culpa dele, essas derrotas que o São Paulo teve mesmo aí. Cara, jogador também tem um peso nas derrotas também, mas tem que escalar o time errado, tem que treinar o time, velho. O time de São Paulo, você olha e você não vê nada no time de São Paulo, é só o Lucas correndo, o Ferreirinha ali tentando alguma coisa, o Calher lutando, só isso. Tô lutando com a poeira bom, exercício bom. Ai, te lascar, tem que ganhar, Costa Curta. Ah, Costa Curta, tem que encostar nele, pô. Ué. Contra o Santos, meu, São Paulo tomou um vareio de bola, pô. Contra-ataque do Santos ali fatal, certinho, tá ligado? E o São Paulo olhava os caras jogar. Um time de segunda divisão, hein? Tá jogando, vai jogar a segunda divisão, desmontou o elenco todo ali. Só o James Rodrigues aí dá metade do elenco do Santos ali, da folha de salário. Meu Deus. Bora focar, que o adversário sabe jogar, hein? Agora é a hora de testar esse posse de bola aqui, né? Tem que fazer a jogada aqui, ó. Dá no som. Ah, mano. Ai, não, pô. Que lateral horrível, boneco. O time do cara tá correndo, hein, velho? Lá em cima de tudo. Vai embora, time. Vai embora que tá toda. Cancela. Vira a marcação, marcou certinho. Mal, mestre, que passo doido foi isso aí, cara. Ah! Posse de bola do Carpini. Pior. Bora, bora. Agora a minha, né, começa a tirar o som, pôr um zagueiro aqui no lugar dele, igual o Carpini. O
Cara, com todo o respeito aí, Ituano, não tenho nada contra time pequeno, porque os times pequenos no começo de temporada é muito melhor do que os times nossos grandes aí. Mas o cara, colocar três zagueiros contra o Ituano, cara. A torcida de São Paulo toda lá no campo do Ituano, gritando, apoiando. Não, para. Se tem mais 10 minutos ali, cara, o Ituano ganhava de São Paulo e São Paulo tava fora. Eita, meu filho, esses triângulos aí, mano, eu vou te falar, viu? Sorte que tem o manual, né? Esse triângulo tem que fazer igual no pé, acho que é no pés 20. Tem que pegar uma bola, tem que pegar um boneco e correr lá dentro do gol rapidão, velho. É, ainda mandou a torcida ficar calar a boca ainda, velho. Meu Deus. Bem lembrado, cara, bem lembrado. Falta de respeito, velho. Falta de respeito. Deu sorte, deu muita sorte que esse jogo contra o Ituano. São Paulo não mereceu passar, velho. Aumentou, grande gol, hein? Se tu lutasse com a poeira, tu ia... Sai pra lá, ó, safado. Ah, mano, de novo, cara. Agora está no canto de cima lá. Errou o gol, cara. Ó, é duas vezes, cara. Do mesmo jeitinho, do mesmo jeito, o adversário fez a jogada e a bola passou, cara. E eu dando o autobloco pro boneco pra passar, ele fingindo que nada tá acontecendo. Não vai pegar nunca. Não, cara, que isso? Ganhamos? Nossa Senhora. Lá em cima vai tocar, lá em cima. Lá em cima. Ô louco, velho, até me mosquei, velho. Tem hora que eu. Se eu corresse mais ali, ó. Mas é fora, se você pegar a bola daquela ali e corre, o zagueiro chega e toma, velho. O zagueiro corre 60. Vai mesmo, vai mesmo, vai mesmo. Sai fora, Ed. Custa ele colocar uma 4-3-3, esse Scarpini? Custa. Pelo menos para testar, que é todo, que todo mundo quer. De um lado, Ferreirinha. É, centroavante, Caleri. Do outro lado, ou Michel Araújo, ou Lucas, ou Endrick, né? Endrick, não. Eu confundo ele com o do Palmeiras lá, que é Moreninho, que veio de Ceará. E o James Armando? Custa. E Pabllo Maia e Alisson marcando? E os dois pontas voltando para marcar? Luciano é banco, pô. Luciano é centroavante, pronto, acabou. Quer jogar, é assim. Deram a camisa 10 pro Luciano, meu amigo. Deram a camisa 10 pro Luciano. É muito desaforo pra camisa 10, viu? Toquei a bola aqui no Eto'o, velho. Bela jogada, hein? O cara cruzou a bola e fez o gol, vocês acreditam? Ele não chutou essa bola. Ó, ele cruzou essa bola. Cruzou pro cara que vinha lá e fez o gol. Mas foi uma jogadaça dele ali. Pegou meu time todo aberto lá em cima.
pousser pour égaliser. Oh, s'il réussit son contrôle. Ah, velho, só estica o pé, Marco. Estica o pezinho, cara, e tira a bola. Homem, não cisca não, que tem cara que não gosta. Pois é, ué. O adversário teu ontem, né? Não gosta, né? Como é que é? O cara tá dando a vida, não sei o quê. Fica ciscando, homem, ciscando. O jogo é esse, pô. O futebol agora é só balão. Então agora os caras querem jogar igual o Carpini, só no balão, só assim, ó. Oh, meu Deus do céu. Vamos, Costa Curto, vamos. Aquele contra-ataque monstro que nós sabe fazer. Bora, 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 bora. Nossa, que mentira, velho. Bora. Tem que ter tocado, velho. Ah, marquei errado, velho. Marquei errado, mano. Marquei tudo errado a jogada. O Neymar aqui. Bora. Tá ganhando 2-0. Mano, virada muito doido. O cara tá bem no jogo, né? Chegou 3 aí só, velho. Tem que fazer a jogada aqui pro Iberri. Bora, bora. Desse tipo de jogador, galera, que não pega a primeira divisão, tô nem aí pra primeira. Konami ajudou o pai, também é malandro e tchau. Ele falou isso mesmo, viu, Wes? Falou assim, esse tipo de jogador aí que não pega a primeira divisão, não sei o que, não sei o que. Ah, mano, pelo amor de Deus, o cara chutou, a bola passou dentro do boneco, velho. Vamos ver se ele vai deixar o replay dentro do boneco, velho. Ó. Olha, debaixo da perna do Maico, velho. Eu mandei na PSN meu time que você mudaria. Beleza, beleza, peraí que eu vou dar uma olhada aqui. Que isso, velho? Aí não, mano. A bola bateu no boneco por querer ali. Que louqueira foi essa? Bora, bora, bora. Passa, Neymar. Cara, se liga, velho. Olha isso, mano. Vamos, Vinícius. Pô, oh, que isso, cara. A bola não queria entrar ali não, velho. Ô, LF, pera aí que eu já vou dar uma olhadinha ali. E aí, Gabi, beleza? Pera aí que eu já te mostro, irmãozinho.
É dinâmica ampla, é zoom 0 e altura 10. Falta, hein? Não, velho. Por que que eu tô dando esses triângulos maluco? Até que tá igual o Carpini mesmo, viu, Eduardo? Falta. Foi falta, juiz. Meu Deus, velho. Ah, toma a bola. Ah, o boneco andando pra trás, cara. Agora. Lá em cima. Cancela. Pênalti? Ah, achei que não ia dar pênalti. Bora. Deixa eu te mostrar a cama aqui, ô Gabriel. Você já veio por aqui, ó. Ah, o cara quitou. Mas é, ó, zoom 10 e altura... zoom 0 e altura 10. Dinâmica ampla personalizada. Sou ruim mesmo, não... Sou ruim mesmo, não nego, mas tem que aproveitar os bugs que o jogo oferece, tem que fazer. Pois é, mano, pois é, desse jeito, velho. Tipo, é igual naquela, no PES, não vou me recordar que PES que era. Mas é, a rapaziada que é mais velha de PES vai lembrar. O PES Ultra Olé, entendeu? Era, meu filho, era uma bugadeira dentro da área. Era um morenão alto, era só cruzar pra ele e fazer o gol, pô. Tá ligado? É o bug, todo mundo fazia isso. Deixa eu ver aqui. Vamos aqui no contra-ataque rápido, hein? Joguei duas no poste de bola, duas no contra-ataque, duas no poste de bola. Vamos ver o contra-ataque rápido como é que tá. O Moreno é alto, safadinho. Sai pra lá, cadela. Era, pô. Se eu não me engano, ele tinha 2,04 metros ou 2 de altura, sabe? Aí você colocava ele no primeiro pau ali, na primeira trave, e acionava ele manual e batia rasante, entendeu? Analógico pra frente, a bolinha toda, a força da bolinha toda cheia. Era impossível marcar, velho. Não tinha ninguém que conseguia marcar ele. O cara desviava e ia fazer o gol. Tá doido, papai. Deixa eu ver o time do LF aqui. Eu acho que vai ficar... Não sei se a tela vai ficar azul. Pera aí, rapaziada, rapidinho aqui. Pera aí, ô LF, tirei uma foto com meu celular aqui, mano, ó. Eu, tá ligado? Mano, se você quiser um dia, ô LF, se você quiser me prestar a conta aí, mano, eu faço uma live na tua conta também aí, pô. Rapaziada também que quiser aí, beleza, rapaziada?
É, ó, aqui, mano, ó, eu, se fosse eu aqui, ó, eu tiraria o Romário, entendeu? No lugar do Romário ali, eu iria de Vila, entendeu? No lugar do Romário. Se você joga bem com o Gullit fica, entendeu? Se não, é Eto'o, entendeu? E no lugar do, aqui no lugar do Vila, mano, ali tem que ser o Messi, entendeu? Tem que ser um canhoto ali por causa dos R2. Quadrado de X, R2, entendeu? E aqui de MAT aqui, ó. O Sneijder, né? Muito, muito foda esse Sneijder. Ainda é o novo, né, velho? Eu joguei com o outro do Wes. Já era bom, imagina esse aqui. Eu iria com o Sneijder aqui mesmo. Aqui no lugar do Zico, mano. Pra te falar a verdade aqui, eu iria de Kaká, entendeu? No lugar do Zico ali. Mas se você consegue ir bem também com o Zico, joga bem com ele, faz render, fica com o Zico, né? E de volante, mano, eu iria também de um primeiro volante, entendeu? Porque o Vieira ali não é primeiro volante, né, velho? Ele sai muito pro jogo. Destruidor ele é, né? De resto aí tá GG, né, velho? Robertão ali, um defensivo nele. Maldini, Nesta, Costa Curta. Tá perfeito ali a zaga ali. O Romário, mano, o Romário desde a época do PES, cara, ele é bugado pra entrar no segundo tempo, velho. O baixinho é cabuloso no segundo tempo. Meter um substituto nele, isso aí é louco. Tem esse Kim, tem Shevchenko também, a gente tem várias opções aí no ataque. Tá louco, timão, velho. MTZ Caio. Bora. Bora no contra-ataque rápido agora, hein? Ver o que que vira aí. Qual posição tu gostava de jogar? Eu jogava de centroavante, pô. Ou de ponta esquerda. Salve, Luquinha. E aí, Lucas? Salve, salve, meu filho. Lá vem zoar, né, safado? Jogar na formaçãozinha mesmo aqui, ó. Olha lá, eu sabia, eu sabia. E o Novo Horizontino. Pode zoar, pô. Merece, né? Merece. Agora, se vocês quiserem também levar o Carpino aí pra aí pro sul, aí pro Rio Grande do Sul aí. Porque eu vou te falar, cara, que treinador horrível, viu? Tem lógica não, velho. Vamos segurar só o Maicão aqui. Colocar a marcação. Marcação individualzinha aqui no. Oxê, marcação individual. Raika pega o. Deixar aí no som. E o Baresi pegar aqui o. Bapote. Bora. Vou ali, valeu, valeu Wesley. Vai na onde, pô? Tá ligado, tá viciado aí jogando aí, rapaz. Quiseram tirar da juventude, você tá doido, hein? Que arrependimento, viu, cara? Que arrependimento, mano. Não cancela, eu cancelei, velho. O moleque demorou a cancelar. É nóis, hein? Vixe, quase pegou no pé dele. Os caras jogando que é isso aí, mano. Um, dois, três, quatro. Quatro caras no ataque ali. Deixa eu ver qual que é a formação dele ali. Ah, oui, vous voyez, a vache fermée. Bah, forcément, mais ça aide quand on a
capitaine en plus, qui dirige parfaitement ses coéquipiers. Voici Eto, c'est joué dans l'espace. Non, moi. Lá em cima. Ok, mas a passe était peut-être un peu téléphonée. Il y a de l'espace, pas de hors-jeu, allez jusqu'au bout. Alors là, c'était chaud, super. Caraca, velho! Tem que aproveitar a chance, aproveitar a chance. O time tá bem. L'interception, bien joué. Oui, il a bien anticipé. Dommage que ça ne soit pas allé au bout, c'était une bonne occasion. Il cherche son coéquipier. Vamos, né, Edver? Tão igual ou pior. Tão igual ou pior que o Inter. 2 anos, nem nas semis estão chegando. Mas, mano, o problema ali é o técnico, Luquinha, porque o time de São Paulo tá forte esse ano, velho. É o técnico é fraco, só vai precisar de um técnico cascudo ali, viu? Porque do jeito que tá aí, meu amiguinho, você é louco. Cai, viu? Se o São Paulo insistir e querer ficar com esse cara aí direto, cai pra segunda divisão, mano. Não tem nada que salva, não. Calma, time. Parabéns, Vieira. Parabéns, Vieira. 1-2. Bela bola. Corta pra baixo, vai passar lá. Ah, adiantou demais, safado. Ah, meu Deus. O boneco tá correndo. O zagueiro do cara ali tá correndo igual uma Ferrari, mano. Bora, Maico. Vai, Maico. Lá embaixo de novo, porra. Boa, bela bola no meio. Eita, que isso, cara? Não, velho. Que ele fez, cara? Ah, Vieira, tá querendo entregar a paçoca aí, né, Vieira? Ah, mano, é pra ter dado aquele cortinho seco, pô. Som. Ah, mentira, mentira, velho. Cuida, Vanuceira. Mentira, velho. Mentira, mano.
Mentira, pô. A máquina que tirou esse chute ali, mano. Não foi o cara não, velho. Cadê aquele pênalti, jogo? Quiser a conta e presta sim, pô. Só falar o Dino. Beleza, ô LF. Beleza, depois nós conversamos no PV, mano. Jogar com esse timaço aí. Em qual divisão que você já tá aí? Cuida, Vanceira. O cara tá jogando a posse de bola. Tô na segunda, mas só perdendo. É, segundona já é osso já, né, mano? Naquela conta que eu tava jogando ontem, a do Wesley lá, falta um jogo só pra pegar a primeira divisão. Eu ia pegar em live, mas falou, eu tava cansado pra caramba já. Continha do Wesley também tá GG, mano. Tá louco. Que timaço dele, viu? Cuida, Vanessa, chegou aí em casa já? Indo pra casa escutando a live. Ah, mano, cuidado aí, viado. Na hora que eu perguntei, você mandou aí. Olha, eu tô passando lá, ó. Olha, eu tô, ó. Cê é louco, mano. Lá no Messi, lá em cima. Que golaço, velho. Passa é ser da hora, mano, esse passe do cara aí. Ia pegar o time aberto ali, ó. Passando no meio. Vamos, Nedver. Galvanizão, fala o meu loirão aí. Sem o meu loirão, eu não sou ninguém. Ai, caneco, Vanilson. Eita, gol cagada da miséria, viu? Toquei no Eto'o, pô, pro Eto'o fazer o pivô ali, esperar o boneco passar. Não, som, pra que dar um R2 doido desse, mano? Faz o que você sabe, cara. É nóis, pô. Marquei já. Fiquei só esperando o cara tirar o dedo do boneco ali. Pra mim tocar, ele não tirou não, velho. Preso nos engarrafamentos. É, tá louco, mano. Aí é osso, mano.
É aí mesmo que eu vou tocar, meu filho. Cancelei, velho. Tentando esperar o melhor momento ali pra finalizar, mano. Ah, eu cancelei isso aí, cara. Olha aí. O boneco chutou a bola sozinho. Levanta, safado. Aí, ó. Perdemos a bola por causa que você tava deitado aí no chão aí, ó. Boa, Messi. Meu loirão, tu sabe que agora o coraçãozinho tá atrapalhando aqui, Luquinha. Deixa eu ver. Tu sabe que agora às 20 tem um sorteio do Libertador. Pior que eu nem sabia, Luquinha. Só fartava o tricolor cair no grupo da morte, né? Só fartava. Ah, já era pra. Ô, louco, velho! O gol que o Eto'o errou, cara! O gol que o Eto'o errou, velho! A bola já era pra ter entrado ali na jogada do som, né, mano? Ah, o cara até quitou, velho! Falou, não é possível que o cara errou esse gol aí. Tem que fazer 9 pontos, hein? Tem que ganhar as três. Tem que ganhar três seguidas. When I went. Bora, bora, bora. Ué, na ué. Nessa aqui eu vou de maquele ali.
Para de Zico um aqui. Eita. Colocada com o time humildezinho aqui, ó. Ô, louco. Pior que eu nem sabia, viu, Luquinha, que hoje tem um sorteio da Liberta, mano. Salut à tous, ravi de vous retrouver pour ce nouveau rendez-vous de football. Cette compétition nous habitue à des rencontres de qualité avec un public passionné et des stades Bora. magnifiques. Et ce match ne devrait pas faire exception. Ce stade est un décor magnifique pour cette affiche. Quel plaisir d'être là. Si vous nous rejoignez, le coup d'envoi vient juste d'être donné. C'est bien fait ça. Bela bola, hein? Et je suis d'accord avec vous, c'est un joueur qui ne se contente pas de rester devant sa défense. Exactement, il couvre énormément de terrain. Ça libère un peu ses coéquipiers et ça fait un bien fou à toute l'équipe. Ça peut être dangereux, ils ont une autre chance. Aïe, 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 hein? C'est bien, les intentions sont là, même si c'était encore imprécis, c'est un bon début de match. C'est joué dans la profondeur. Ah, eu tô, e aí, eu tô? Fiquei só esperando você dar a opçãozinha aí. Eita, o cara fez jogada certo ali, hein? Danger écarté, ça repart. Attention, la roue tourne. Il se fait prendre. Le drapeau s'est levé hors jeu. Cara, o cara com o timezinho aqui, mas sabe jogar, velho. Mas o time tá bem fraquinho ali, ô louco, velho. Tem que ganhar essa partida aqui. Passou isso. Olha o Messi, ó. Vai, Messi. Ouverture lumineuse. L'arbitre siffle une faute. É, velho. Daqui o Red Cup é comer sorte, hein? Joaninha, Mita. Ah, meu Deus do céu. Meu Deus, galera. Aqui vai ser o ossado, viu? Amigo, saudade lá
do meu grupo, sumiu você. Pois é, ô Johnny, não tô participando de nenhum, velho. De uma parada, meu celular tava travando muito, tá ligado? Mas logo logo estamos voltando aí. Tá saudade das fotos de trabalhar lá, né? Aquela que eu usava direto lá. Bora. Ah, cara, é muita vagabundagem esse jogo, velho. A máquina marcando ali sozinho, mano. Ó! Ah, meu Deus! É da hora, Johnny. Cara, olha isso, olha isso, Ah, mano, é muita safadeza, velho. Ederson no gol, pegando um chute desse aí do Eto'o, cara. Cara, olha isso, velho. Não toquei não, velho. Ah, mano, é safadeza demais, velho. Tá louco. Meu Deus do céu, velho. Tudo dá certo, velho. Tomamos o gol de Gustavo Scarpa, rapaziada. Gustavo Scarpa. Olha o time do nosso companheiro aqui. Que coisa, velho. Cara, vamos ver o que a gente pode fazer aqui, né? Deixar o aquele ali por enquanto ali. E aí, beleza? Salam, Dari, Indonésia. Sai da Indonésia, mano. Seja bem-vindo aí. Indonésia. Caralho, da Indonésia. Tá louco, tô vendo o replay aqui, velho, no outro PC aqui. Olha a velocidade do Denilson do cara. Que isso, velho. É sacanagem demais, velho. C'est une contre-attaque parfaite. Ils se sont bien projetés. La
pied en opposition. Deinson, le bon dribble. Très bonne interception. Coup franc pour l'AC Milan. C'est allongé. Il choisit la profondeur. Ça peut être bon. La tentative. Fabuleux. Fabuleux ce but de la AC Milan. Voilà la situation complètement inversée. Face au but, c'est presque trop facile. Voilà. Il savait exactement quand et comment cette passe allait être jouée. Ses coéquipiers se comprennent à la perfection. Ils ont pris l'avantage, il faut continuer maintenant. Ils sont dans un gros temps fort. Attention, ça pourrait faire très très mal. Meu Deus, Joe. Bien, la profondeur. Rosicki. Le ballon dans la profondeur. Bien servi. Oh, le tacle. Superbe intervention contre un joueur qui part en dribble comme ça, il faut pas se rater. C'est bien, il faut continuer comme ça. Come on. Ils n'ont plus vraiment le temps de se montrer prudents, non? Indeed, Grégoire. Indeed, en effet. Bien joué, il y avait danger. Meu Deus, cara. Toma, Konami. Pega aí, ó. Sacanagem, a merda de time desse aí correndo e fazendo as coisas melhor do que o meu aqui, velho. Ah, louco, mano. Deux buts d'avance, ça fait du bien, oui, on les imagine un peu plus sereins. Ce nouveau but vient récompenser tous leurs efforts et je dois dire, c'est mérité. Va-t-il en profiter? O cara que não sabe nem o que ele tá fazendo em campo, véio, com todo o respeito, véio. O jogo faz tudo pra ele, véio. Tá maluco, papai. Eu bem não fica assim comigo. Substituzione per il Milan. Numero 11. C'est donc un double changement hein, par équipe. Eto. Numero 17. Rosicki. Il sait la pression. Messi. Meu Deus do céu, cara. Réception parfaite. Gomez. Meu Deus do céu, fi. Toma, Konami. Pega aí, jogo maldito. Quel raid solitaire
son action, il marque un but magnifique. L'entraîneur a eu raison de le faire rentrer, ça paye vite. Il a marqué quasiment sur son premier ballon. Quelle efficacité! Trois buts d'avance au tableau d'affichage. C'est reparti. Oh, ça peut être dangereux. C'est dégagé. Ixi Maria, velho. Tudo dá certo, velho. Pega aí, Konami. Pô, é isso, velho. Um time desse daqui, cara, dando aperto pro meu time, tá ligado? O jogo faz tudo, tudo pro adversário, tudo, tudo. Jogando a posse de bola ainda, o time passando igual um louco. C'est bon, il maîtrise complètement le match maintenant. Oui, il domine franchement en ce moment et ça devient très compliqué pour l'équipe en face. Et la petite fin qui va bien. Oh, voilà le coup de sifflet final. C'est fini. Oh, quel scénario génial à vivre. La remontée, ils étaient menés, ils se sont arrachés tout au long de la rencontre. Deixa eu só ver a divisão desse cara aqui, velho. Pelo amor de Deus, mano. Você tá doido. Olha o time do cara, velho. When I jump in the wind. When it comes to when it comes down. Eita, até que enfim. Universidade do Chile. Cuida, cuida, Wesley. Cuida, cuida, irmão. Bora.
Se ganhar essa aqui, já fecha os 9 pontos ali, hein? Cara do céu. Peguei um adversário agora aqui, cara. O time do cara fraquíssimo, mais fraco do que esse aqui que eu vou enfrentar aqui, tá ligado? Meu Deus, mano. Deu o que fazer pra mim ganhar do adversário. Deu o que fazer, mano. Cuida, manda para, eu mandar, produção. Mandei aí. Pega o Haaland. Vamos ver qual que vai ser o melhor jogador dele ali. Com a marcaçãozinha lá, né? Já pensou se o São Paulo pegar Souza aqui na Copa do Brasil, hein? Vou assistir. Tem tudo pra pegar. Então, pode ser diferente. É, azeite, mano. Quem sabe, né? Já pensou que da hora? Aí, Vanessa. Olha o pareador safado aí. Meu Deus, né? Perder pro vozão ainda tá fudido mesmo, hein? Vamos, meter. Preador, pô. Ele tá pareando com os caras tudo aí, ó. Essa partida aqui tá pesada, viu? Ah, só não pra fazer, mano. Ah, o Souza vai cair com o vozão. Meu Deus, mano. Olha o toque duplo que o Messi deu, velho. Que louqueira. Lá em cima. Sabia que ele ia fazer isso, mas assim deu certo. Goleiro, goleiro? Ah, goleiro, vai na bola, cara. Vai na bola, doido. Vai, demora pro Ned virar, mano. Ô, Messi, vamos, caralho. Já pensou? Ou é, será que o Botafogo de Ribeirão tá na Copa do Brasil também?
Copa do Brasil não, tá não, Libertador tá não, né? Na Copa do Brasil tá, hein? Quem sabe aqui não vem que perde a minha cidade também aqui. Ô louco, velho, dei quadrado de X no Messi e dei quadrado de X aqui no Eto'o. Nenhum pegou, vocês acreditam? Maradona do homem é volante agora. É nóis, já marquei com dois ali. Eita! Parece alguém, pelo amor. Ô louco! O cara tá brabo, hein? Esperando a opção de passe ali, ninguém deu opção de passe. E aí, dois bugados, esse som demais do cara. Le temps de se lamenter, c'est déjà récupéré. De Bruyne. Oh, le bon ballon. Nedved. Caraca. Ô louco, meu juiz não deu nada. Falta, juizão. Essa jogadinha é da minha autoria. Rapaz, se acalma, Moreno. O cara ficou puto, hein, mano. Então, como eu mostro pra vocês ali o time aqui que eu enfrentei aqui, mano do céu, pensa num trabalho, cara. Bom, acho que o Rodney não é fechou, né? Esse aqui, ó. Olha o time do cara, mano. Tá ligado? Olha o time do cara, mano. Oh, bateu de frente com o meu time aqui, meu filho. Todo mundo corria aí. Felipe Melo era o Vieira do time. Era o Gilberto Silva. Esse Danilo aí, pelo amor de Deus, tá ligado? O Hulk do homem ninguém parava. O Denilson era uma frecha. Eu meti, deixa eu ver, 5 nele ali, mas deu o que fazer, mano. Bom, fechou 80. Deu bom, deu bom. Too bad. Bom, depois tem essas copinhas pra fazer aqui. Essa que eu comecei, essa eu nem comecei. Como é que nós estamos aqui na divisão? 1549. Vixe, joguei pouco aqui, pô. Na minha conta aqui. Pegar um dia aí na live pra ver se não consegue pegar a primeirona nela aí. Tô
Sekina. Bom, é isso aí, rapaziada. Eu vou encerrar aqui. Tomar um banho e dar um banho no meu moleque também ali. Esperar a jantinha, né? Ô, Wesley, vovô Nilson, depois eu entro na para aí, mano. Um pouco mais à tarde, dá pra umas 9h30, mais ou menos, beleza? Qualify já era. Depois tem essa copinha aqui da de seleção, né? Deixa eu ver se, né, tem algum time bom aqui da França aqui. Da França não é essa bocadinha, isso aqui já. Deixa eu ver do Brasil. Da França. Cadê você, Brasil? É, tô assistindo a TV. Tô fazendo aqui a capa. Beleza, evolução. Já vai abrir live aí também, né? Lá do Brasil também tá bugadinho o time, hein? Esse joelhento aqui é bom de bola, velho. Mas falta só um pouquinho de equilíbrio, né? A finalização dele é ruim também. Vamos ver outra seleção da Argentina aqui, velho. É, da Argentina também fica bugadinho o time, hein? Olha esse cara. Eita porra, velho. Olha esse cara aqui, mano. O homem corre 9,9. Tem 9,9 de velocidade e 9,9 de aceleração. Tem um equilíbrio da hora. Forma física é normal. Pedalada simples, efeito de longe, finalização acrobática, chute de primeira, passe de primeira. Faltou só um substituto nele ali pra ele entrar no segundo tempo, velho. Rápido como uma bala e corrida com gás. Ninguém para esse cara aqui, ó. Nem sabia que eu tinha esse maluco aí, velho. Quer saber, mano? Vou puxar uma partida aqui, velho. Vou puxar uma partidinha aqui, só pra testar esse cara aí. Corre 9,9 os dois ali, tá maluco, velho. Bora jogar, acha aí, pô. Meu Deus, nem sumir a bolinha aqui, não tá sumindo. Oxi. Doideira é essa aí, velho. Não quer achar adversário.
Calma aí, mano. Não vai achar não, velho. Esse homem aqui vai ser um raio, pô. Jogador de filtração ainda. Não vou achar não, velho. É isso. Cadê a live, bro? Eu tô acabando de fazer a capa, ô Wesley. Que enfim, nem vi quantas bainhas já apertei. Acho que tem Ingratel também. Eu devo ter um time da hora, hein? Destruidor, destruidor. Ixi, Maria, só tem destruidor nessa porra aqui. Eita, meu filho. Não marca é nada, meu querido. Lateral ofensivo. Ave Maria. Bora. Bora, vai que ele vira. Posso contar o sonho que tive, mano? É três barrinhas, Wes? Pegou aí? Nem vi, mano. Tava olhando aqui pra janela aqui, velho. Quero ver esse boneco aí, pô. O ponto esquerdo meu aí, ó. O homem corre 9,9, tem velocidade 9,9, aceleração 9,9. É nóis, papai, é nóis. É agora que é a hora de ver, hein? E agora pra você correr, vamos ver. Eita porra! Meu Deus. Vai tentar fazer o resultado primeiro, depois nós dar uma testada nele, né? Jouer de près,
Ah, mentira. Mentira de novo. A bola passa dentro do cara. Ixi, Maria! Que mentira, cara. Que mentira, cara. Três mentiras na jogada só, velho. Dá, velho, que ridículo, velho. Meu Deus. Parabéns, jogo. Parabéns, jogo, pelo passe lindo que você deu e fez o errar aí. Pênalti, pô. Mas pour moi, il y a clairement eu contact dans la surface. C'est une occasion en or d'égaliser. C'est une possibilité d'égaliser. Le match pourrait bien basculer sur ce pénalty. Tem coup de bala, né? Fora de bala. Meu Deus, Almeida. Cara, é vergonhoso demais, velho. Você é louco, cara. O passe que o Romero deu o passe lá embaixo, velho. Jogou a bola do outro no pé do cara que eu não queria, velho. Meu Deus, passou o triangão do menino. Andrés Vilas, boa, livre no mercado, hein? Quem que é esse, Wes? É aquele que o São Paulo queria contratar já? Ixi, Mário. Ah, mano, olha os passes mentirosos da preula, velho. Não é dar o passe tudo. Olha isso, velho. O passe tudo certo e sai todo errado, velho. Tec português que São Paulo tentou uma vez. Tinha que ter mandado embora ontem, mano. Caiu o São Paulo, já corria atrás. O cara tinha 15 dias, tá ligado? Pra.
Tá aí conhecendo o elenco, vai treinando algumas coisas dele aí e tal. Bola bate no pro cara e volta pro cara, velho. É, o cara só pra correr mesmo, velho. Tem nada além de diferente, não. Que eu te falo, mano. O cara vai na sorte, velho. Vai na sorte e vai dando. Olha isso, velho. Vai dando tudo certo. Ah, pelo amor de Deus, velho. Tem lógica isso não, velho. Ó, meu Deus do céu, velho. Ó, Bero, parabéns pelo toque de costa, Konami. O cara não erra passe, mano. O jogo não deixa o cara errar passe. Na verdade, é essa. Não é nem um cara, mano. Olha isso, velho. Pelo amor de Deus, mano. Vou ficar passando raiva aqui. Que jeito, velho. Sai é fora, doido. Sai é fora. Ainda mais na copinha. Vamos ver a divisão do menino. Olha a divisão do nosso amigo. Olha a divisão. Chegou no máximo 20 mil do rank. 20 mil do rank. Konami fazendo milagres mesmo, velho. Não, não tem lógica, mano. Não tem lógica isso não, velho. O cara não erra passe, velho. Toca de qualquer jeito. Olha, tô vendo o replay aqui no outro monitor. Olha isso, velho. Que vergonha, cara. Tá aí, né, Wesley? Vou ficar aí passando raiva pra quê, cara? Cê é louco. O cara toca de costas, toca de lado, de qualquer jeito a bola passa. O boneco abre a perna pra bola passar, tá louco, mano. Mas valeu aí, rapaziada. Eu vou encerrar aqui, agora eu vou encerrar mesmo. Valeu, valeu, Wes. Tamo junto, valeu, evolução. Valeu, rapaziada, tudo colou aí, beleza? Valeu, valeu, valeu. Boa noite.